Alexandre XRE300. Vamos continuar nosso passeio. Nós estamos em Barreiros. Olha, clímax. Primeira vez passando por aqui. Logo à frente nós vamos passar pelo rio Una. Você está no canal Alexandre XRE300. Deixe seu joinha e se inscreva. Ponte sobre rio Una. Pegando aqui à direita, você vai para o centro de Barreiros. Parei ali no posto para limpar a lente da câmera e dar uma olhadinha no GPS. Aí não desliguei a moto, aí caiu 2 décimos da autonomia. Tava 26 km com litro, caiu para 25,8. Esse é mais um vídeo do nosso passeio de fim de semana. A princípio nós íamos até ali em Rio Formoso, mas aí como está cedo, nós vamos dar uma puxadinha até em São José da Coroa Grande. Não é verdade? Isso é o bom de você fazer um passeio solo, né? Se eu estivesse em grupo aqui, certamente alguém do grupo ia dizer: não, não dá, tô sem dinheiro pra gasolina, tem que ir pro aniversário, pro sobrinho da minha avó. Tem aquele cara aqui que diz que não, eu tô muito ocupado com a universidade. Quando você vê, ele não veio com você, mas saiu com outra pessoa para outro lugar. Deixa para lá. Curtindo aqui o passeio solo. Uma única moto, 2 pessoas e a natureza. Quer mais o quê?
Você curte passeios de moto na natureza? Olha, o cara é novo, viu? É muito perigoso isso aqui. Essa, tem muitas curvas. Cara, e eu já vi. Acho que foi um mês passado, ou foi esse mês ainda, algumas semanas atrás, um acidente. E o cara da moto vai nessas loucuras aí e veio a óbito, né? Ele sobrou numa curva, pegou de frente com o carro e chau pro louro, já era. Ficou só a... só a carne moída. Bom demais você passar num lugar assim pela primeira vez, tudo novo, você contempla melhor. O asfalto, apesar de não ser novo, ele tá muito bom. Olha aí, Flávio. Vamos marcar uns passeios pro lado de cá. Colocar a Street Triple 765 RS pra rodar. Se quiser, pode ser a Rocket também, viu? Ou a Tiger 900, quando você pegar. Tem mais ciclistas por aqui. Praia de Gravatá. Aí, quem for de Gravatá, a praia é aqui, viu? Olha o pinote. Ui! Fechar esse vídeo aqui. Se você não é inscrito, se inscreva. Ajude o crescimento do canal. Deixe seu joinha. Eu acho que chegamos em São José da Coroa Grande, viu? Compartilhe os vídeos com seus amigos. Fui. Muito obrigado. Até amanhã.